te zoei. Rapaziada, eu não quero me estressar hoje. Mas como é que não se estressa, rapaz? Como foi a história, homem? Ele mandou perguntar pra você. Você diga aí. Boa, força. 2 minutos. Fox. Preparado pra treinar com os cria, então olha essa, mano, que eu vou fazer um power trail. Yeah, olha essa, mano, eu chamo os cria pra fazer um treino. Vamos fazer um power drill. Yeah, e eu já chamei a rapaziada pra fazer um treino, então pra depois entornar um deus de verdade, então. Yeah, aí daqui a pouco nós ficamos barazinho, né? Então elas gostam dos nossos jeitos de rockstar. Yeah, parece essas beats falam do meu jeito. Agora parece o The Rock mete na porrada. Agora faço meu drift cross e tirei-me. Yeah, agora parece o quartão. Yeah, aí daqui a pouco parece esse mano. Fala comigo porque eu fico bonito. Então, olha como que eu faço meu power drill. Yeah, faço o Raymond. Yeah, faço uma corrida muito foda então. Yeah, agora parece Hulk. Agora vamos chamar os cria fazer um power drill. Olha essa, mano, que eu chamei os cria então pra fazer um treino de crossfit de remidão. Yeah. Mas que saco! Já chamei os cria lá no disco pra gente treinar um treino então. Aí daqui a pouco parece essas beats falando demais. Fala que nós parecemos quarto leitão. Yeah, agora parece God of War. Yeah, nosso nome tá bem parecido de Hulk. Agora vamos enganando lá no crossfit então. Já chamei a minha gangue e eu cria. Não, agora vamos fazer um power drill. Yeah, olha só no nosso knife, olha só como é que a gente faz. A gente faz uma corridão na foda então. Parece Sonic. Agora vamos parecer igual o cartão. Yeah.